A Bíblia diz, Paulo diz para Timóteo, Timóteo, sofre as aflições como bom soldado de Cristo. Paulo aqui vem dizendo para Timóteo, o seu filho na fé, Timóteo, grandes vão ser as adversidades da vida, grandes vão ser as perseguições da vida, Timóteo, grandes vão ser as aflições deste mundo. Temos que travar uma grande batalha. Ele está dizendo para Timóteo, Timóteo, você vai enfrentar grandes guerras espirituais, porque a nossa vida se constitui em uma guerra, em uma batalha espiritual. Desde quando a gente aceita Cristo, a gente está travando uma batalha, está travando uma guerra contra Satanás, os seus demônios e contra nós mesmos. E Paulo vem dizendo para Timóteo, Timóteo, sofre pois comigo, assim como eu tenho sofrido, sofre também comigo as aflições como um bom soldado de Cristo. E ele vem dizendo, ninguém que se milita se embaraça com os negócios dessa vida, a fim de agradar aquele que se alistou para a guerra. Uma guerra natural, uma guerra física, uma guerra humana que a gente observamos e vemos nas televisões. Vemos que é uma guerra a qual contém armas poderosas, armas destrutivas. Vemos que batalhas e guerras naturais são extremamente poderosas, são extremamente terríveis e sanguinárias. E vemos também que um soldado humano, um soldado, quando ele vai se preparar para a guerra, quando ele vai se preparar para ser um soldado, temos antes disso, tem que passar por um processo. E nesse processo, nós vemos que um soldado, ele deixa sua vida natural e começa a viver uma vida para a guerra, começa a se preparar a sua vida para uma batalha. Então ele não vive mais ele mesmo, ele não tem mais uma vida normal, ele começa a ter uma vida de preparação para quando houver uma guerra, uma batalha, ali ele estará pronto para atingir a sua meta, estará pronto para servir o seu país, servir o seu estado, servir o exército. E então Paulo vem dizendo, Timóteo, todo aquele que se milita não pode se embaraçar com os negócios dessa vida, todo aquele que se limita não pode se entrelaçar, se amarrar nos negócios dessa vida. E assim também Deus está dizendo com você, você entrou para uma batalha espiritual, você entrou para uma guerra que não contém nem carne nem sangue, mas sim uma guerra espiritual contra Satanás e seus demônios. Ele está dizendo, você não pode se embaraçar com os negócios dessa vida, você não pode deixar os negócios dessa vida te embaraçar sua vida, porque você foi chamado para batalhar algo eterno, não algo físico, algo que passa. Você tem que deixar a sua maneira de viver. Timóteo foi um grande soldado nas mãos de Cristo. Paulo foi um bom soldado nas mãos de Cristo. Paulo morreu. Timóteo morreu. Deus está te convocando você. Escute só, você tem armas poderosas. A Bíblia diz que as nossas armas não são carnais, mas sim poderosas para destruir fortalezas. Deus te escolheu, te vocacionou para você sofrer as aflições como um bom soldado de Cristo. Deus, ele não te chamou para ter uma vida de sossego aqui na terra. Não, ele te deu armas poderosas para que você possa batalhar guerras intensas, possa destruir fortalezas satânicas. Deus, ele te deu
armas poderosas. Levante a tua cabeça, soldado. Deus, ele te colocou uma confiança em você para que você possa batalhar pelo céu. Nossa batalha não é contra os homens, nossa batalha não é contra governos, nossa batalha é contra os demônios, nossa batalha, nosso alvo é conquistar o céu. Somos cidadãos dos céus.